Fala YouTube! Quer conversar um pouco mais sobre a Ghost Story? Então fica aí que já eu te dou minha perspectiva sobre o filme. Meu nome é Pedro Santana, você está assistindo. Abaixo da Crítica! Bom, YouTube, então agora vamos começar um pouquinho mais sobre a Ghost Story, mas dessa vez com spoilers. Eu vou te dar aqui a minha visão sobre o que o filme representa. Então, se você ainda não viu o filme, dá um pause aí e assiste o primeiro. Pode ver minha crítica sem spoilers que está linkada aqui na descrição, acabei de soltá-la. Então, se você também não liga para spoilers, vamos aí conversar um pouquinho mais sobre a Ghost Story, dirigido por David Lowry. Mas antes eu tenho dois avisos. Essa é a sua última chance de participar do concurso de 10 mil inscritos aqui do canal Abaixo da Crítica. Então fica ligado aqui no card. Se você ainda não sabe o que eu tô falando, você pode ganhar uma camisa da Chico Rei com a temática cinema. Então fica ligado, se você não está participando ainda, participe. Provavelmente vai acabar o prazo na segunda-feira, quando eu vou fazer uma live stream anunciando o vencedor. E antes de começar esse vídeo, eu gostaria de fazer um convite para você que é fã de filmes, séries, críticas e tudo mais tá a ver com o mundo do cinema, se inscreva aqui no canal, tem vídeos novos sobre esse tema quase todo dia. E claro, se você é não se esqueça de compartilhar esse vídeo aqui. Então a Ghost Story, recapitulando, acompanha o Casey Affleck e a Rooney Mara em é, uma história bem interessante, onde eles são um casal que está se mudando da sua casa quando, repentinamente, o Casey Affleck morre, mas depois ele retorna na forma de um fantasma, que é bem engraçadinho. isso é muito interessante porque ele trabalha em um nível de base com uma história bastante simples, que é de luto. Primeiramente do luto da Rooney Mara, que acabou de perder o seu marido repentinamente e ainda está um pouco apegada à ideia do seu marido. E, em segundo lugar, a memória do Casey Affleck, representada pelo seu fantasma aqui, que acaba ficando apegado à casa. Em que ele e a sua esposa viviam. Então é muito interessante como é que o diretor trabalha com essa ideia aqui de apego ao local físico. E foi uma referência direta à sua própria experiência. Eu vi algumas, algumas entrevistas perdão, do David Lowry, que ele falou que esse filme foi resultado da mudança dele de Dallas para Los Angeles, como ele era apegado à primeira casa que ele morou depois do seu casamento. Então realmente o filme deixa isso bem explícito quando, por exemplo, a Rune Mara deixa a casa, mas o fantasma do Casey Affleck permanece lá esperando que ela retorne. Então vamos responder aqui umas perguntas sobre o filme. Primeiramente, por que, que o KCF simplesmente pegou lá o papelzinho que a Rooney Maurer tinha deixado é, no vão da porta? Bom, ele acho que tinha uma, um bloqueio mais interno do apego com aquele local, do apego com a mensagem que ele estava buscando e isso acabou o impedindo de ir lá e pegar o papelzinho de uma vez. Tanto que ele consegue perfeitamente manipular vários objetos e fazer um momento meio atividade paranormal atrás das cenas... É, com a família mexicana que começa a habitar o local logo após a saída da Runimara e só ao final, depois de uma viagem temporal imensa, que ele realmente toma coragem para pegar o papelzinho ali que o prendia naquela residência. E realmente esse filme ele tem um aspecto inicial nessa questão de apego, essa questão de luto, essa questão de amor, mas eu acho que a mensagem maior aí que está permeando a história é a questão. Da humanidade em si, o muito claro num monólogo espetacular que a gente tem no meio do filme, que mais ou menos explica como é que o nosso impacto aqui no mundo é muito limitado e como é que a gente tá meio que é, fadado a ser esquecido em algum momento. Então, realmente, é uma discussão muito interessante que o David Lowery levanta através de uma abordagem da temporalidade de uma forma muito legal. Que o fantasma do Casey que ele não vivencia o tempo da mesma forma que a gente. É uma coisa bem achegada ali que a gente teve no ano passado, em que ele consegue avançar no tempo vários séculos em um, um piscar de olhos e depois ele pula do prédio e volta lá para 1600 e pouco antes da casa ser construída em, e ali termos o local onde a história se passa e realmente essa abordagem da temporalidade que, que é um tão interessante porque ele mostra como o fantasma do Casey Affleck está apegado de uma maneira é maior ali aquele ambiente que não só o amor dele pela Rooney ou o seu apego físico ao local ele meio que está tentando entender ali qual que é o propósito da vida humana ele tem que estar tá tentando entender o que que vai ser o propósito da vida dele e ele ficou para trás para mim porque faltou ali ele se desconectar da sua vida anterior porque ele fica sentindo assim, um vazio ali de propósito que estava buscando naquela mensagem que a Unimara tinha deixado para trás que fosse uma mensagem final se despedindo dele, que fosse uma mensagem que realmente desse um contexto de que ela estava bem e que ele poderia prosseguir com a sua vida, então ou a falta dela, no caso. Então, essa que foi a questão que eu absorvi do filme. Esse filme é uma interpretação do David Lowry sobre a existência em geral. É uma interpretação de como as pessoas, é como indivíduos, impactam muito pouco a história, mas como determinadas coisas parecem muito maiores que nós mesmos. Então, realmente, é uma coisa bem existencial. E bem filosófica aí que o David Lowry traz, em uma roupagem de uma história de amor simples sobre o luto de algumas pessoas. Então, realmente, essa foi a minha percepção do filme, que esse filme trabalha basicamente com a saudade do David Lowry é, da sua residência lá de Dallas, trabalha um pouquinho sobre os aspectos do luto e como é que é difícil superar uma pessoa, e, em último caso, de como a existência humana é tão rápida e como é que ela pode ser é, percebida de forma imediata. E talvez por algumas gerações, mas que no final todos nós estamos fadados ao esquecimento e que é o, o, o que podemos fazer é aceitar isso e viver a nossa vida da melhor forma possível. Então é YouTube. Se você gostou do vídeo, clica aqui na marca d'água para se inscrever no canal, dá um joinha, quero eu ajudo bastante com os críticas e tudo mais que tem tá a ver com o mundo do cinema. Deixe se, se você concorda com a minha perspectiva sobre o filme, se você discorda, você é muito válido. Ter esse YouTube, até a próxima.